Gentalha, gentalha! Meu Deus, mamãe, o que é isso? O sujeito assim tão grandão e ainda faz xixi nas calças! Toma! Agora você vai ver! Eu não tenho medo mesmo, porque eu já descobri que com o meu elmo dói mais o senhor que em mim. E depois sou cavaleiro, herói valente, que já derrotou todos os tipos de gigantes, que eu sou herói valente. Ando em meu cavalo com uma lança, com essa lança eu mato os dragões, mato todos os gigantes, pego eles e pico. Uma! Toma! Deve estar bêbado! Toma! Espera só até eu ganhar minha bola quadrada. Toma! E deve saber muito bem por que eu te bati. Gentalha, gentalha! Gentalha, gentalha! Toma! Agora você vai ver! Ai, mamãe! Pro seu governo eu sou um cavaleiro, herói valente, que vivo destruindo todo tipo de gigantes. Ando no meu cavalo com uma lança, com essa lança eu mato os dragões. Ai, Calha! Bochechas de bulldog velho! Quero ver meu advogado! Quero ver meu advogado!